patrimônio cultural brasileiro, um campo com legislação específica, mas com muitos desafios na prática. Tanto do ponto de vista material como imaterial, pesquisadores e profissionais da área se reúnem hoje em mais um fórum permanente para abordar várias questões. O Brasil é um dos pioneiros nesse setor. Veja só. É o patrimônio que você não consegue tocar, mas que toca muito você. É um patrimônio que faz sentido para a gente profundamente. São as formas de expressão, é o modo de fazer, né? São as celebrações que nós nos envolvemos junto com os nossos amigos, parceiros, os participantes, irmãos nas organizações religiosas. Então são práticas e são expressões culturais, não é? De grande importância para a população, de grande importância, valor simbólico para a população. E por isso mesmo, a sua salvaguarda, quando o Estado entra como um agente na conservação, na salvaguarda, melhor dizendo, dessas atividades, ele pode desestabilizar o modo como essas práticas são organizadas no dia a dia. O modo como se organiza uma procissão, o modo como se organiza a lavagem de um templo, o modo como se prepara um determinado alimento tradicional. Então, tudo isso tem que ser feito com muita delicadeza e com muita atenção aos interesses da própria comunidade. A oportunidade de debater os 15 primeiros anos da salvaguarda do patrimônio cultural e material no Brasil. Essa política pública se desenvolveu a partir do decreto 3551 de 2000, portanto faz em agosto, na verdade. Então agora, neste mês, está se completando 15 anos de ação nesse sentido no país. A Associação Brasileira de Antropologia marcou presença no fórum e defende o diálogo com a sociedade civil, pesquisadores e administração pública. É um tema que toca nas questões relativas, por exemplo, a territórios, a práticas sociais as mais variadas, a relação com o passado e, portanto, com a educação, com uma ideia de história do Brasil, com uma maneira de se pensar o próprio país. Nestes termos, esse fórum é extremamente bem-vindo e oportuno. É uma iniciativa importantíssima da Unicamp, capitaneada por um dos nossos ex-presidentes, professor Antônio Augusto Arantes, em que se reúne a possibilidade de se ter a discussão entre antropólogos, formuladores de conhecimento, de reflexões, de propostas, muitas vezes para a transformação das intervenções políticas, tomadores de decisão da área da cultura e também militantes de movimentos sociais e de organizações civis. Célia Corsino, do IFAM, criticou a execução das leis ligadas ao patrimônio cultural. A gente sabe que deu certo a legislação quando, por exemplo, você chega no Recôncavo baiano e o pessoal do samba de roda, que lá desde 2008, 2007, 2006, está trabalhando com o seu reconhecimento e com as ações de salvaguarda, e a própria comunidade, os próprios detentores, os próprios sambadores, aí sim eles incluíram o discurso da preservação dentro da sua fala, né? Então aí a gente acha que então isso é uma coisa que mostra que de alguma forma o trabalho deu certo, a legislação adiantou. Outros não acontecem tantos, porque a implementação dessa política, ela está vinculada à participação. Então, quando não há participação, a política fica enfraquecida. Então, hoje, o maior desafio é aumentar a participação. Eu acho que articulação com os grupos, esse é o maior desafio da política. Os participantes do fórum também ouviram experiências de quem está na linha de frente das manifestações culturais. É o caso do João Gudito Ribeiro e da Associação Cultural Cachoeira. A comunidade João Gudito Ribeiro é uma comunidade que tem como objetivo preservar a cultura e o bem cultural do jongo e que, através dos seus toques, danços e musicalidade metafóricos, que é o próprio bem registrado dentro do livro Formas de Expressão, consegue fazer uma grande rede de articulação que possibilita
não só preservar o bem registrado, mas como incidir efetivamente na melhoria da cidadania, na busca de direitos e em diversos debates que antes estavam somente restritos à comunidade. Então, é uma articulação que eles aprenderam a fazer a partir do reconhecimento quanto bens, de que é possível dialogar diretamente com o Estado em grau de igualdade. Todo resultado efetivo é um processo e avaliando todas as políticas e conquistas desses coletivos que sempre estiveram à margem da sociedade, quando começam a ter a possibilidade de construir conjuntamente, é sempre uma grande melhora. Então, avalio como um caminhar bastante interessante, mas que pode ser cada vez melhorado, principalmente se conseguirmos olhar o patrimônio cultural brasileiro como um só, não como material ou imaterial, ou para o material a gente consegue possibilitar algumas coisas, para o imaterial não, mas quanto uma política de patrimônio que preserva as nossas origens culturais como identidade de povo. Toda uma riqueza de tradições que tem se mantido invisível à sociedade brasileira, né? São principalmente as tradições de matriz africana que nós trabalhamos e que a gente procura colocar em ambientes, fazer uma divulgação a nível de escolas e de vários tipos de eventos, enfim, trazer um pouco para a superfície. É uma cultura que durante muito tempo permaneceu só nos seus locais próprios. O que seria a preservação de um patrimônio imaterial, se ele é imaterial? Seria preservar esses corpos, de alguma forma fazer com que eles tenham condições dignas de viver, porque na maior parte dos casos hoje as culturas tradicionais e populares, as culturas indígenas, estão sendo mantidas por pessoas que são marginalizadas pela sociedade nacional. Então a gente tem que ter ações em prol de preservar o quê? A pessoa, não o bem. O bem não se preserva sem o corpo. Patrimônio cultural e material brasileiro foi tema de mais um programa Fóruns Permanentes, série de eventos promovida pela Coordenadoria Geral da Unicamp. Hoje, professores, pesquisadores e profissionais da área se reuniram para abordar as questões ligadas à preservação e manifestações culturais. O evento foi organizado pelo Instituto de Filosofia e Ciências Humanas da Unicamp. Te vejo no próximo fórum. Até lá!